Oi, cookies, tudo bom com vocês? No vídeo de hoje eu vou estar fazendo aqui uma trollagem com a minha amiga Rafa, aqui no grupo da zoeira, então vamos lá. Gente, eu não vou fazer muito vídeo porque ela já sabe que eu vou fazer. E aí, galera, te dá aí lá na... Aí, ó. Rafa. Tô passando mal. Falei assim pra ela, tipo, morrendo aqui, ela com toda dó, ela falar que é trollagem. Tá me tirando. Ah, me tirando. É, mentindo, mentindo, tintindo. Tô com dor de barriga, dor de cabeça, dor de dente e diarreia. Vamos falar não, gente. Tá, gente? Você tá mentindo. Eu tô passando mal, vem na sua boca, cai, desconversar, sai sua... Gente, eu vou mandar uma foto minha e já volto com vocês. Gente, eu acabei de mandar e apaguei, né? Porque eu já fiz um vídeo mostrando minha fisqueira, mas... Tá, galera. Isa, pelo menos você não é que nem uma criança que eu vou te falar agora. O amigo do meu pai vai vir aqui e daí ele tem uma menina. E, tipo, essa menina, ela tá pior que você. Ela não consegue falar, não consegue andar, não consegue mexer em nada, tipo. Então, você ainda está bem, né? Vamos ver assim. A menina, porque, né, você já sabe. Gente, eu vou pausar aqui pra mandar áudio, porque não tem como mandar áudio gravando. Ai, gente, ela mandou áudio com a minha facecam. Foi dia 20... Gente, sério. Eu já teve tudo isso. Gente, que eu acabei de falar pra ela. Teve tudo isso faz um tempinho já. Dia 26 de dezembro eu fui no médico. Não, foi dia 26 de dezembro, mas ok. Muito tempo atrás, vai hoje de novo falar pro médico, finge que tá vomitando, inventa um monte de coisa que ele vai te examinar de novo. Oi, Siri, tira o pão. Mas é sério. Rafa, não brinca com essas coisas. A mulher aqui da frente disse que é grave porque ela já trabalha de médica há 7 anos, não há 8. Quando eu... Vamos fazer assim. Quando eu era pequena, eu conhecia ela. Meu Deus, isso é horrível de tudo. Gente, ó, mas assim, é sério, Rafa, não brinca com essas coisas. A mulher aqui da frente disse que é grave porque ela trabalha mais que 8 anos. Quando eu era pequena, eu conhecia ela, gente, é mentira, tá? Só pra dar esse charme ali, nossa, gente. Tá, vamos ver se ela vai acreditar. Ela tá gravando áudio. Vamos ver. Peraí, deixa eu mandar ela, já volto. Gente, áudio. Siri. Tá ido em busca de conhecimento, perde a bola. Ganhe. Bosta. Isso, pra mim isso daí parece virose, mas eu não sabia que isso daí era grave. Peraí, gente. Eu vou dizer aqui, ela disse. Ó, gente, que eu disse no áudio. Sério, rapaz, ela disse que é grave se eu tiver tudo isso. É porque ela disse que isso daí vai ser injeção alimentar ou um negócio, uma doença grave que eu tenho que fazer. Porque senão, né, eu posso falecer até. Eu tô passando mal, me nota. Eu tô passando mal. Me nota. Me nota. Me nota.
Ó, gente, eu vou dar um áudio fazendo um drama, ó. Olha o que eu disse. Gente, vale drama daquelas. Eu tenho que sair. Eu tô chorando. Aquela. Aqui. Tô chorando mesmo. Pera, gente. Olha, gente. Eu tô dizendo que eu tenho que sair. Só mais uma coisa. Natural otária. Só mais uma coisa. Caiu natural otária. Gente, agora que eu falei que eu trollagem, que eu tenho que sair, né? Dá oi pro vídeo. Então, gente, esse foi o vídeo. Foi muito interessante. Se gostaram, deixa o like aí pra fortalecer. Eu fiz demo bem da hora, né, gente? Porque daqui é o grupo da zoeira, não tá vendo? Oi, gente. Tchau. Gente, ó, se vocês quiserem... Peraí, um minuto. Gente, se vocês quiserem... E se vocês, tipo, né... quiserem fazer uma coisa da vida de vocês, né? Eu até posso adicionar vocês como participantes, mas eu preciso tomar conta de vocês, é isso. Mas é o seguinte, gente, eu acho que eu consegui fazer bem drama, bastante drama. Mas esse foi o vídeo, eu espero muito que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o like aí, um beijão pro vídeo, valeu, fui!